like a Hellcat. Olá, galera do meu canal, beleza? Estou aqui em Serra do Ramalho, na 30ª vaquejada, aqui do Oeste da Bahia, mano. 2019. Estamos aqui assistindo a disputa. E pra você que é novo no canal, se inscreva, deixe seu like. Eu vou estar mostrando pra vocês todas as perspectivas da festa de vaquejada aqui em Serra do Ramalho. Tamo junto, é nóis e confira aí. Família! Vai! Ihu! Chama! Deixem like pro retorno. Bagaceira. Bora Bahia, minha porra. Thank you.
encher o rabo de cara. Quem vai encher o rabo de cara, eu quero. Tomar cachaça pra mais de hora. Meu irmão, esses vaqueiros aqui, 30ª vaquejada de Serra do Ramalho 2019. Tamo junto, delicado igual coice de mula. Zero. Vaquejada de Serra do Ramalho, a 30ª vaquejada 2019 aqui na nossa cidade. Tá gostando? Qual a expectativa para as festas? Tá animado? Rapaz, meu nome é Denival, sou conhecido como Fê em Locutor. Já trabalho aqui, já tem 3 anos que eu trabalho aqui na vaquejada de Serra do Ramalho como locutor. É uma festa excepcional, onde é que o povo é apaixonado pelo esporte. E eu tenho certeza que é um... vai terminar como um espetáculo. Acabou de terminar ali a disputa do aspirante, vai começar agora a disputa do amador.
E a galera tá chegando, eu tenho certeza que aí até as 7 horas da noite vai estar lotado e vai ser um espetáculo a disputa final das finais. A todos os visitantes, parabéns, obrigado por ter vindo. Maquiada de Serra do Ramalho, show. Agradeço, valeu, tamo junto, vocês falando aí com o feio, locutor. Tamo junto, valeu, parceiro.